92 tecas hoje. Hoje? Sim. E na totalidade do sertão? Depois certame... amanhã são cerca de 700 e no domingo também. Como vê, não é uma exposição qualquer, não é? Não, esta é uma facto, exposição sim. Já com muito nível, é um orgulho para a freguesia de São João das Lampas e Terruja podermos continuar a manter esta exposição que já tem um cariz internacional muito acentuado, temos claro. Muitos espanhóis, muitos franceses. É isso que eu há bocado vi. Alemães, vamos ter alemães também. Holandeses e que estão por aqui, à volta. Doutor, podemos dizer que isto já é uma exposição europeia, ela é internacional, mas sim, está muito enraizada nos países da Europa. É internacional. Não é? Exatamente. A dos terriers é uma coisa extraordinária, um país tão pequeno, com tão poucos terriers. Ter 192 cães hoje em concurso metade e metade vem de Espanha. É. Isto quer dizer que temos que continuar a apoiar a Comissão de Festas da Vila Velha, claro. O Clube Português de Canicultura e a Junta da minha pessoa. E a Comissão das Exposições. E o Presidente da Junta de São João das Lampas, enquanto cá estiver, há de apoiar e apoiará sempre esta. Não, esta coisa está bastante afinada e tem funcionado muito bem. E cada ano agora vai estar melhor, porque isto vai chegar a um ponto que está completamente claro, uniforme claro. E ficará. Não, então, mas já todos sabemos o que é possível. Exatamente. Já todos exatamente. Sabemos. Isto, ontem tivemos 7 equipas diferentes a trabalhar e correu lindamente. Lindamente. Portanto, estamos todos contentes e vai ser um sucesso novamente. Até domingo. Vai ser um sucesso. Até este domingo. Ok, muito obrigado. Isto é para a Saloia TV, a televisão da nossa terra.